Bom, pessoal, continuando, né, terminando a linha de bomba dosadora e unidade dosadora, estamos chegando ao final das duas etapas. Isso aqui é do sistema Olin, lembrando a vocês, né, que é do sistema Olin, a dosadora do sistema Olin. Não esqueçam de deixar no comentário as suas dúvidas, que é pelos comentários que eu vou responder vocês, entrar em contato com vocês. São pelos comentários. Vocês respondem a sua dúvida, pode ser dúvida de outro também. Aí eu tiro no geral respondendo o seu comentário. Bom, vamos lá. O funcionamento e falha da unidade dosadora, né, que é o caso essa daqui. A unidade dosadora recebe o ar pressurizado, né, que passa pelo injetor e retorna ao tanque quando não utilizado. Ela vem para essa aqui, para essa dosadora aqui, e quando ela não é utilizada, ela volta para o tanque. Como acontece isso? Um sinal recebido do módulo ativa a bobina eletromagnética que abre o bico injetor do ar. Conforme a necessidade do veículo, somente após atingir as condições de ativação que ele é aberto, né? Enquanto isso, o ar fica retornando diretamente lá para o tanque, né? Volta para a bomba, para o tanque, para a bomba, para o tanque. Fica esse ciclo. Uma das falhas não é muito comum, né? Não é muito comum, mas acontece quando dá defeito nessa unidade dosadora. É raro, mas acontece. De gerar pressão alta, que é esse sensor de pressão, né? Que lembrando, vamos lembrar vocês que eu. Cadê? Deixa eu diminuir mais aqui para ficar visível. Lembrando aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O sensor de pressão do ar está localizado na dosadura. Muita gente me pergunta: onde é o sensor de pressão do sistema Olin? Então, respondo a vocês sempre: na unidade dosadora. Às vezes eu penso até que alguns não assistem o vídeo, né, direito, porque eu sempre, quando eu mando os vídeos, eu falo. Mas tá aí, o sensor de pressão é na unidade dosadora. Se estiver gerando pressão alta, pode ser defeito na unidade dosadora? Pode. Mas antes disso, a gente tem que corrigir todos os sistemas, né, para ver se está tudo correto. Se der rotação alta da bomba do ar, pode ser na unidade dosadora? Pode. São casos à parte, acontece, são raros. Não é fácil de acontecer isso. É tão provável que comigo mesmo, eu fazendo reparo nesse sistema, nunca aconteceu comigo. Da unidade dosadora nem sequer dá defeito. Já com meus colegas, já deu muito esses tipos de defeito. Então, eu gosto de passar conforme, no geral, né, o que vem acontecendo. Isso aí é só os nomes que tem, ó, sensor de pressão, mola, elemento de sensor de pressão, metal abaixo, vedação da saída, é só nomenclatura dela, aonde entra, saída e entrada do ar, ventilação do diafragma, mola, é só os pontos de nome, e o conector HDC, né, que é onde entra outra coisa. Que esse sistema Olin é diferente dos outros, o que que acontece? A comunicação do a instalação para todos os sensores de temperatura sai do SCR na coisa antiga, né? Nesse já não sai, tem uns sensores que não saem diretamente do SCR, né? Vai ser o último vídeo vai ser falando sobre isso. Sobre os sensores, né, do catalítico, do escape, de entrada, de saída,
e o principal. Então, deixe nos comentários as suas dúvidas. Aqui não tem muito o que a gente falar, né? Os dois defeitos que mais dá é esse, e os outros defeitos é que ele não fica cristalizado e não injeta, né? Isso é comum. Aí às vezes ele dá vazamento aqui, ó, na entrada aqui, ó, por causa de vedação externa, né, nem interna. Eu nunca peguei, na verdade, essa dosadora com defeito. E olha que eu já peguei muito caso de arma com defeito, mas nunca com a dosadora. Sempre é para lá, é a válvula pump plate. A grande maioria das vezes os defeitos é a válvula pump plate, né, que eu falei no vídeo anterior, que vocês já estão conhecendo, e defeito elétrico. Então isso aí é de só que eu mais vejo. Bom, pessoal, deixe no comentário suas dúvidas. Não esqueçam.